Fala galera, beleza pura? Hoje mais um vídeo top. Hoje vou montar uma sonzeira de altíssima qualidade e bom gosto. Então, se você curte som de qualidade, tem Peugeot ou sei lá, qualquer outro carro, mas gosta de som automotivo de bacana e qualidade, assiste o vídeo que tá top. Bora! Falou! Estamos em nossa loja com essa caranga totalmente diferente. É um 207 Quicksilver, tem poucas unidades desse carro, é um carro bem legal. Então os bancos é bem bacana, tem esse aparelho Pioneer aqui original. O carro tem um visual realmente diferente, tá? Esse é um carro do nosso cliente, o cara é super exigente, gosta de som de qualidade e ele comprou todos os itens aqui. Eu vou mostrar um pouquinho para vocês, tá? Galera, antes de mostrar os equipamentos, queria deixar bem claro, a gente não vende esses kits, tá? O cliente que comprou apenas trouxe pra gente instalar. A gente vai instalar com muito carinho, os equipamentos são de um nível muito elevado, muito alto. Tem que fazer com carinho e ele trouxe pra gente aqui. A gente vai montar as mantas e os equipamentos, beleza? Então, vou inverter aqui, mostrar os equipamentos e explicar um pouquinho de cada coisa. Aqui temos um kit completo da Opera, tá? Entre alto-falantes, amplificadores e caixa. Mas antes, quero mostrar para vocês o principal, né? Que é o aparelho, que é onde vai ser o grande diferencial aqui, tá? O que acontece? Essas versões tem o som original e, por incrível que pareça, é um Pioneer, tá? Então, Pioneer basicamente do que há no mercado é sinônimo de coisa boa há muitos anos. E o legal é que esse é um Pioneer de fábrica. As desvantagens desse cara aqui, qual que são? Que ele não tem saída RCA, tá? E o amplificador é RCA, tá? Então, o diferencial tá aqui. Que apesar de ser um Pioneer, geralmente os Pioneer tem 6 saídas RCA. Esse aqui não tem nenhuma. Mas é um aparelho muito bom. E aí o que a gente vai precisar? A gente precisa de um conversor de fio para RCA. E a gente vai usar esse cara aqui, consiga até fazer algumas regulagens. Ele é um conversor e filtro. Então a gente vai usar um conversor para inverter de fio para RCA. Temos os RCA da Opera. Temos aqui um kit duas vias completo. Galera, se esse kit duas vias tocar o quanto ele é bonito, é literalmente uma obra de arte o falante, tá? Isso aqui é um alto-falante para quem gosta de uma boa definição. Olha o acabamento, galera. O falante é realmente bonito. Os tweeters aqui, ele é de metal. É bonito mesmo. E é bacana. É assim, não vou fazer muita propaganda, porque eu quero que vocês vejam depois, tá? Aqui tá o crossover. Ele é separado, né? Mid-bass, tweeter, entrada. O kit acompanha esses suportes para você montar direcionado. Mas o cliente quer que a gente monte na coluna original, mas quer que faça o recorte. Então a gente vai furar e deixar o tweeter aparente, tá ok? Aqui temos nosso amplificador. Esse amplificador lembra muito os da Falco. A Audiophonic também usa essa mesma carcaça. Então esse é um Opera, que são 4 canais. Então vai ficar certinho, tá? Então aqui temos um duas vias, amplificador, conversor, RCA. Na parte de trás a gente vai usar esses coaxial. Esse coaxial tem 3 ohms. É um diferente desse kit aqui, então dá pra ver o quanto ele é grande. Também é um alto-falante muito bonito. A bobina é muito rígida. Tá aqui a versão dos coaxial. Tem 75 watts RMS. É muita coisa para um falante de 5 polegadas. Aqui, deixa eu ver se eu encontro a versão desse kit duas vias para mostrar pra vocês. Acho que é essa daqui, ó, Phantom. Tem 90 watts RMS. Acompanha os fios, acompanha a tela. E sobre o subwoofer, ele escolheu também essa caixa dutadinha aqui, de 8 polegadas, com amplificador. Ou seja, vai ficar separado. Esse cara ali conseguia tocar tranquilo, mas ele quis deixar tudo separadinho, canal por canal, para ficar bem definido. O único pecado aqui é que vamos usar apenas um conversor, ou seja, um par. Então a gente não vai ter o fader e balance, vai ter apenas ou fader ou balance. O balanço, né, direita e esquerda, para não perder aquele efeito palco, né, de um som passando para o outro lado, tipo uma Fórmula 1. Vum! Então
Beleza? Vamos fazer dessa forma. E chega de delongas, vamos começar os trabalhos. Seguinte, com um som desse naipe aqui, a gente precisa melhorar a acústica das portas. Por acaso a gente desmontou, já vimos que não tem mais plástico, então a gente vai fazer uma manta acústica. Essa manta vai ajudar, né, na acústica, né, diretamente do nosso mid bass ou do nosso woofer aqui, esse falantinho. O módulo a gente vai instalar debaixo do banco. Então a gente vai fazer a instalação e já volto para vocês verem como é que ficou o resultado. A gente fala um pouquinho mais sobre isso. Galera, voltamos agora com os sons instalados. Vou mostrar um pouquinho de como é que ficou, beleza? Vou inverter a câmera aqui. Antes de ligar, vou mostrar em detalhes a instalação. Então, basicamente, aqui ficou o tweeter. O acabamento deu certinho com a curvatura, o design dos tweeters originais, ó. Tá, então, deixamos no gosto do cliente. Aqui com a porta aberta tá a manta instalada. Aqui tá o mid bass, muito bonito por sinal. Aqui tá o crossover, né, que ele é separado, mid bass, tweeter e a entrada. Logo aqui atrás tá o coaxialzinho, né, bem rígido como eu tinha dito. Aqui embaixo ficou a instalação dos módulos, não dá nem pra ver por causa do carpete. Vou ligar a lanterna aqui para vocês verem. Aqui embaixo, então, os cabos RCA blindadinhos e instalação do módulo. O banco tá todo para frente. Valeu. Aqui atrás ficou a caixinha amplificada, subzinho bem bacaninha, e ali tá os conectores para poder tirar. Basicamente instalação bem limpa. Agora vamos pro que interessa. Vou mostrar tocando. De bate pronto, me surpreendeu muito a definição, o quanto o tweeter é limpo. E não é exatamente aquele tweeter que só faz tss, tss, tss. Você realmente consegue ver, sentir a música. Vou ligar. All I ever known, put me on this throne, pinnacle, push my buttons and that motherfucker go. What you know, what you own, push it in a zone, sonic booms from the room, run it till the tomb, bring my goons, motherfucking fumes, y'all know what it do, with the crew, when we coming through, y'all better move, make it fast, see no second chance, coming for your ass, turn the ash, burning rubber, now I'm back, push your gas, like Galera, eu vou desligar o sub só para vocês verem realmente o mid bass trabalhando. Ó, galera, esse é o grave só do kit 2 vias, do mid bass. Ó, galera, agora com outra música. Infelizmente dá pra colocar uma música conhecida por causa deles autorais, mas vai dar pra dar uma noção de quanto é limpo o som. E o grave dos mid bass é bem legal. Ó, sem a caixa, tá? Se quiser usar um fone, até melhor. Agora eu vou lá atrás e vou ligar o sub. Vou ligar o sub. Agora o som já é outro, né? Muito mais gostoso.
here. Tell me where to. Não distorce, galera. Ó. Galera, encerramos mais um vídeo. Você que gostou dessa sonzeira, desce o dedo like, tem dúvidas, deixa aí nos comentários e tamo junto. Até o próximo. Valeu!